Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, galera, eu quero mostrar para vocês como salvar o jogo, tá? Qualquer jogo aí que tá rodando no emulador SNES Droid, que no caso seria um jogo da plataforma Super Nintendo. Eu tô fazendo esse vídeo aqui para ajudar um inscrito meu, que ele colocou uma pergunta, o Spartacus BR. Ele colocou assim, ó: opa, pegou, mano. Como que eu salvo esse jogo? Toda hora que eu fecho ele e volto a jogar, reinicio do começo, como salvo? Então, daí eu falei pra ele aqui, fazendo um vídeo até, explicando como fazer. Então, vou começar o jogo aqui. Tô jogando aqui o jogo Mega Man X3. Tá, a gente vai fazer o exemplo com este jogo aqui. Tá, supondo que eu comecei lá a jogar, iniciei o jogo. Essa aqui, a introdução não tem como cortar, a gente vai ter que esperar ela. Beleza, já iniciamos aqui a partida. Beleza? Começamos aqui, ó. Então vamos lá, deixa eu chegar aqui próximo a um. Um inimigo aqui. Beleza, vamos supor que eu queira salvar aqui. O que eu vou fazer? Eu vou segurar o botão voltar aqui do meu celular. Na verdade, esse daqui é o J7, mas eu imagino que... Opa! Mas eu imagino que outro celular também... vai aparecer essa opção, tá? Ou você voltar, ou você segurar a opção voltar. Aqui no meu caso tem que segurar, senão ele não vai. Então eu tenho aqui as opções, a Save State. Repare que tem Load State, Load Room, Settings, Select State e Save State. É importante vocês escolherem bem aqui no Select State, ó, porque ele tem vários blocos que você pode salvar. É importante isso aqui, pessoal. Por que que eu digo isso? Se você salvar só no 1, por exemplo, vai chegar uma hora lá que você está quase morrendo, entendeu? Aí você salva. Aí quando você vai carregar, você salva com ele morrendo. Então é importante você alternar aqui, ó. Então vou colocar aqui, por exemplo, no 0, tá? Então no 0 e vou salvar aqui, ó. Vamos lá, save state. Beleza, salvei aqui, tá? Aí a hora que quiser carregar do 0, ó, voltei um pouquinho aqui, ó. A hora que quiser salvar do 0, o que eu vou fazer? Eu vou pegar a opção de novo e vou load room. Tá? Primeiro escolho aqui Select State, eu quero o 0, né? Agora eu vou aqui Load Room. Vamos voltar aqui de novo. Load Room. Ah, não é Load Room, não, é Load State. Load State, tá aqui. Ó, repare que ele voltou aqui, ó. Agora eu quero salvar em outro bloco. Então vamos lá. Vou escolher o bloco aqui, ó. Agora vou escolher o bloco 1. Só que no bloco 1, deixa eu salvar em outro lugar aqui para vocês entenderem melhor, beleza? Então, no bloco 1 eu vou salvar aqui. Aí para isso eu vou... save state. Agora vamos supor que eu queira salvar no bloco 2. Então vamos lá. Deixa eu avançar mais um pouquinho para eu poder salvar no bloco 2 para vocês entenderem aqui o processo. Beleza? Matei aqui esse Janho aqui. Beleza, agora eu vou em Select State, né? Que eu vou selecionar o bloco e vou salvar no 2. Tá? Beleza, salvei. Agora vamos supor que eu vou morrer. Agora eu vou morrer aqui pra vocês verem. Tá, enquanto isso deixa eu salvar mais um no 3 pra ficar mais bem explicado. Vamos aqui no 3. Beleza, daí eu venho aqui novamente e vou em salvar state. Opa. Save state. Beleza, tá, agora eu vou morrer pra vocês verem. Tá, vamos por lá que eu tô jogando, tá.
e morri. Cadê o inimigo agora? Agora que eu quero inimigo, não vem. Pior que não tem como cortar o diálogo. Tá, mas enfim, pra não demorar muito, eu vou dar um load state aqui. Não vou esperar morrer, não, senão. Agora eu vou selecionar o primeiro save meu que eu salvei lá no zero. Eu venho aqui, ó, em select state, ó, vou lá no zero. Beleza? Agora, novamente, agora eu vou em load state. Aí, ó, ele salvou lá o primeiro save que eu fiz no zero. Agora vamos supor que eu quero carregar o save 1. Aí eu venho aqui, ó. Vou select state, tá? E escolho 1. Agora, novamente, vou em load state. Ó, repara que ele tá aqui, ó. Já voltou daqui. Agora vamos selecionar o 3 para vocês verem. Vamos lá novamente, segura aqui o botão voltar, tá? Select state e vou no 3. Tá? Agora eu vou novamente em... load room, tá? Segura aqui o botão voltar. Ou em alguns celulares eu aperto o botão voltar ali e vou em load state. Aí, ó, repare aqui, ó. Beleza, ó, voltou no último aqui que eu salvei, tá? Então, o que vocês têm que prestar um pouco atenção é o lugar que vocês estão salvando. Porque se você salvar em um lugar só, pode ter certeza que uma hora ou outra vai dar merda. Você vai estar lá na frente, entendeu? Vai estar bem avançado no jogo e você vai esquecer e vai acabar salvar morrendo. Depois que não... e você vai carregar e ele já morreu. Entendeu? Por isso que é bom salvar em vários lugares aí. Mas beleza, então, qualquer dúvida, deixa aí um comentário na seção de comentários, beleza? Se você gostou, se inscreva no canal se estiver aqui pela primeira vez para dar aquela força. Estamos sempre postando vídeos de games aqui também, embora a gente posta sobre outros assuntos também. Tá? E deixa aquele like aí se você já é inscrito, beleza? Então vamos ficando por aqui. Até mais e beijo do nego!